Olá, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, eu sou Ronaldo Oliveira. Sejam muito bem-vindos ao meu canal Ronaldo 242. E finalmente está aqui no Brasil a nova Dominar 200, modelo de baixa cilindrada que, gente, tem mais potência que CB Twister e também a Fazer FZ25. E um precinho muito, muito camarada, hein? Então, para conhecer todos os detalhes da nova Dominar 200, além é claro, as cores, o preço e a ficha, assiste esse vídeo até o final, deixa aquele like sem muita enrolação. Vamos ao vídeo. Então, gente, uma moto bem interessante, né? Bem bonitona. Uma moto de baixa cilindrada que tem suspensão dianteira invertida, suspensão traseira monoamortecida e banco bipartido, que dá um ar mais esportivo. A iluminação dela ainda é de lâmpada halógena, tendo apenas a lanterna traseira em LED. E, gente, olha só a cavalaria dessa moto. Ela tem 24,5 cavalos de potência a 9.750 rpm, mais potência que a CB Twister, que tem apenas 22,4 cavalos, isso na gasolina, viu, gente? E também do que a Fazer 250, que tem 21,3 cavalos na gasolina. Já pensou? Uma boa potência, né? Ela só vai perder em potência para a Duke 200 da KTM, que, mesmo sendo 200 cilindradas também, ela tem 26 cavalos a 7.500 rpm. Para nosso mercado seria uma briga bem interessante. Ela estaria ali na mesma pegada de KTM, Duke 200 e Apache RTR 200, né, gente, com seus 21 cavalinhos de potência. Mas o alvo principal dela seria as duas, a Honda e a Yamaha, né? Só que, infelizmente, o planejamento da Bajaj não foi tão bom aqui para o Brasil. Vamos ver se eles melhoram, né, gente. Vamos dar a ficha. Ela possui um motor OHC monocilíndrico de refrigeração líquida de 199,5 centímetros cúbicos com 24,5 cavalos a 9.500 rpm, torque de 1,88 kg a 8.000 rpm. Olha só o câmbio, pessoal, é de 6 marchas, mas o tanque é bem pequeno, é de 12 litros. Essa moto possui sistema ABS na dianteira com um discão de 300 mm. O pneu que calça ela é o 180/17 na dianteira. Na traseira, ela tem um disco de 230 mm e o pneu que calça é o 130/70/17. Ela estará disponível, gente, em 4 cores: vermelha, cinza, azul e branco, mesmas cores e também praticamente o mesmo design da sua irmã Dominar 160. Mas aqui está o maior atrativo dessa motinha de baixa cilindrada: o preço. Ela custa R$19.637. Olha só, esse já é o valor total com o frete, viu, gente? Já que as lojas estão todas no estado de São Paulo, vamos ver que vocês conseguem espalhar mais lojas pelo Brasil, né, gente? Será uma excelente opção para o nosso mercado, não é verdade? Então, tá curtindo a nova Dominar 200? Deixa aquele like, inscreve no nosso canal, gente. Toda semana tem vídeos novos para vocês. Vídeos novos todas segundas, quartas e sextas-feiras, sábado e domingo. Vou liberar também alguns vídeos curtos, tá ok, pessoal? E me segue lá no Instagram, no @RonaldoOliveira242. Pessoal, logo estarei trazendo também o vídeo da nova Dominar 400 e também um comparativo com as principais concorrentes delas do mercado, tá ok? Então, gente, vamos lá na minha opinião. Gente, uma moto que eu já disse, uma moto bonita, tem um design bem interessante. Essa frente dela lembra bastante a nossa Hornet da última geração, a que saiu de linha, que era muito bonita. Gente, um erro que eu achei grave da Bajaj ao chegar aqui no Brasil é a quantidade de lojas, né? A gente não vai sair do nosso estado para ir comprar uma moto lá em outro estado para ter trabalho de trazer, né? Principalmente moto de baixa cilindrada. Não compensa, principalmente por causa das revisões. A moto tem que ser mantida em dia, né? Tudo certinho. O maior erro da Bajaj até o momento é esse. Tem que espalhar pelo Brasil, gente. As motos são bonitas, tem sim uma qualidade, mas se não investirem, gente, ela ficará igualzinha a KTM, que está aqui no Brasil há um tempão, mas pouca gente conhece os modelos. É quase difícil você ver as motos da KTM circulando nas cidades, né? Ficará naquele mesmo estilo, KTM, Ducati, que você vê bem poucas motos.
Cara, ali no 0,3% do mercado, gente, fica infelizmente, se a Bajaj não se espalhar, não investir, não diversificar, vai ficar difícil, né? Eu torço que ela sim, eu torço que a Bajaj cresça, consiga chegar ao patamar de Honda e Yamaha. E olha só, um incentivo para a Bajaj. Há um certo tempo atrás, nós tínhamos Sandal, que concorria diretamente com Honda e Yamaha. Tinha modelos que eram até eleitos moto do ano, de Sandal e Kazinski. E é claro, a Shinerai, que está aqui um tempinho e que se espalhou muito pelo Brasil, é a terceira marca de moto mais vendida durante esse ano. Já pensou como a Shinerai evoluiu nesse tempo todo, né? Eu acho que se a Bajaj realmente investir, dará sim trabalho e será muito bom para o nosso mercado, né? Conta aí a opinião de vocês, pessoal. E pessoal, muito obrigado por me ouvirem até agora. Tchau, tchau.